Deus um pouco ali na All Nation Church, entregar essa semana para papai, cuidar de tudo, porque ele sabe que é melhor, né? Galera, hoje eu vou mostrar a parte mais difícil de se viver aqui na Irlanda, que é a parte de cagar. Por que que é a parte mais difícil? Porque, olha, você tem que tirar a sua calça jeans. E aí por baixo eu tenho essa calça. Eu esqueci qual tecido, esse tipo de tecido aqui. E aí tem a calça térmica. E aí você tira a calça térmica. Eu não vou tirar a cueca pra vocês verem, né? Eu ficar esbanjando toda a minha gostosura aqui antes do meu casamento. Então, galera, essa é a parte mais difícil, porque você tem que tirar quatro calças fora. E quando você coloca a sua bunda na privada, parece que você tá cagando em cima do iceberg do Titanic. Agora a gente tá indo aqui pra um boliche. Aí agora a gente tá tentando comprar aqui um bilhete. Vou mostrar pra você. Say hello to Brazil, Ian. Hello, Brazil. Estônia is way better than Brazil. Ian é da Estônia. No, no, no. I love Brazil. Estamos pegando agora aqui o Luas. Pra ir pro boliche. Never boliche. Do you know what is boliche? No. It's bowling. In Portuguese. Ai, come on. Então, nosso amigo argentino quase ficou do lado de fora agora. Sorry? E aqui em cima é a mesma coisa que no Brasil. Vem com os nomes de locais onde você tem que parar. Não tem como se perder. Alright, boys, watch and learn from the bumper. Alright. You should be striking up, Sonia. Oh. You know. Alright. DG, a Mimi, não. So this is our brother from Brazil. He's a professional bowling player. Watch and learn. You go like this. One, two, and one more. Like a professional. Yeah, you are. Oh, Tony.
Let's go. Too bad. Richard, let's go. Oh, too bad. All right, Rodrigo. A dica é, compre tudo em camelô assim, evite comprar nas lojas, se você pode comprar lenço, touca, alguma coisa assim do tipo, porque você sempre pode negociar o preço. Eu acabei de comprar esse cachecol, esse lenço, junto com mais dois, ou seja, o camelô fez 3 por 5 euros pra mim. Um era 5 euros na tênis, no camelô eu comprei 3 por 5 euros. Agora que ontem eu comprei dois no mesmo por 5 euros e hoje ele parece que me esqueceu e fez essa promoção. Mas aí foi uma sugestão que ele me deu, mas você também pode negociar. Então vale muito a pena. Essa daqui vai pra quem não acreditou que eu ia malhar aqui. Falei que a parada tá sinistramente a outra. Tamo junto, galera. Isso aqui que podem fazer com a sua bicicleta enquanto você deixa ela amarrada aqui na Irlanda. Então eu acho muito mais prático você alugar o Dublin Bike, onde você paga 20 euros por mês, pode usar a bicicleta todos os dias da semana, do que você comprar às vezes uma bicicleta, pagar uma grana comprando uma bicicleta, deixar amarrado e fazerem isso com ela, tá ligado? Isso eu mostro no polonês, que é um mercado de produtos da Polônia. E aqui ó, você encontra águas com preço bem barato e com o sabor da água do Brasil, pelo menos eu achei. Então acho que vale muito a pena, fora as outras coisas baratas que tem aqui. Então vai a dica aí pra vocês, galera. Vai no polonês, que a água é mais barata e mais gostosa. Eu tô vendo um monte de gente aqui reclamando de acomodação, reclamando disso, reclamando daquilo, que o Brasil é melhor, não sei o quê. Cara, você se enganou em achar que a Europa é melhor do que o Brasil. Desculpa, mas todos os países, todos os lugares têm suas qualidades e seus defeitos. Então sabe o que seria maneiro? Um país que tivesse as qualidades que tem na Irlanda, as qualidades que tem no Brasil, sem os problemas. Isso sim seria perfeito. No problem. Some of the games are like a runaway. Let's go. No one. Thomas. Mira, que lindo. Você é muito lindo, cara. Aqui é um restaurante chinês. Ele é um restaurante self-service. Você paga e come o quanto você puder. Paguei R$8,95 para poder comer o quanto puder. Eu já tô começando com essa sopa aqui de galinha com pimenta. Ela é muito boa. E esse suco de uva aqui, que foi me orientado pela menina do caixa, ela falou que é muito bom. É um suco de uva chinês e vale a pena. Temos siri, uma saladinha de pepino com alface, cenoura, milho, beterraba. Essa pimenta aqui, que é a pimenta do Burger King, que eu gosto muito. Isso aqui eu não sei o que é. Vamos experimentar agora. Uma saladinha de ovo. E esse. Salada de repolho. Muito bom. Agora eu pedi isso aqui que são. Agora eu peguei esses aqui que são como se fossem vários salgados. Esse aqui, ó, é de frango. Muito bom. Aí tem frango. Isso aqui.
Lula. Tudo recheado de frango, peixe, frutos do mar, carne vermelha. Muito bom. Aqui, ó, biscoito de polvilho. Agora eu peguei yakisoba, arroz, cogumelo. Isso aqui é ostra. Tá vindo aí camarão também. Carne, e o resto é como se fosse uma comida brasileira. Isso aqui eu esqueci o nome. Tudo muito bom. Muito bom. Então, galera, eu não tô aguentando mais comer, tô passando mal, mas tive que ir lá pegar um camarão que chegou agora. E mais ostra, porque é muito bom. Se você gostou do vídeo, clique em curtir. Se você quiser tirar alguma dúvida, quiser dar alguma sugestão pro próximo vídeo, alguma coisa que você quer ver, quer que eu fale, tem alguma dúvida, comenta aí nos comentários e compartilha aí com outras pessoas para que elas possam também ser alcançadas pela mensagem desse vídeo. E é, galera, valeu então. Ah, e se inscreve no canal para vocês continuarem recebendo as atualizações. Beleza? Abração, beijão pra todo mundo. Tô morrendo de saudade. Beijo.